Filhos, então galera, estamos hoje de volta com mais um vídeo e desta vez trazendo para vocês mais um vídeo da nossa série de Disgaea 5, Alliance of Vengeance. Mas então galera, continuando aqui este fodendo jogo. E bem, vocês devem estar escutando aí um chiadinho de fundo. Galera, é sério, não dá para ficar sem o ventilador. Eu tentei, eu juro que eu tentei, mas não dá. Tá muito calor, tá ridiculamente calor. Então não dá para ficar sem o ventilador, eu lamento. Eu espero aí que vocês aguentem isso, ou até o calor passar, ou até pelo menos eu arranjar um jeito de instalar o ar-condicionado aqui no meu quarto. Porque tá tenso, tá muito, tá ridiculamente calor. É sério isso, velho, tá muito calor. Parece que o inferno veio à Terra umas 5 vezes. Só de filha da putagem, tá? Não pra fazer nada, só de filha da putagem. Vamos já pegar aqui as coisas pra fazer o curry, né? Vim aqui falar com o Prini. Já fazer isso aqui. Nossa. E outra coisa que eu queria falar com vocês, galera. Eu acho que eu vou estar trazendo algumas outras séries para o canal. Porém, séries mais simples de gravar que não precisam de tanto conteúdo. Algo mais tipo, ah, eu tô jogando, tá engraçado e vai pro canal. Eu não sei, não é certeza que eu vou fazer isso, eu posso não fazer como eu posso fazer. Então, não sei, eu ainda tô pensando. Tô pensando em trazer uma série de Skyrim do PC porque eu tava a fim de jogar, então, tá ligado? Opa, esqueci de comer o curry. Bem, então. Não sei, eu tô pensando ainda, tô me organizando, porque tá difícil pra mim manter duas séries, que eu dei uma parada na série de Star Ocean. E eu não tô conseguindo tempo pra grindar. É incrível isso, velho. A faculdade tá comendo tanto tempo que tá ridículo. Eu não tô tendo tempo pra grindar. Então eu não sei, talvez eu tente do jeito que tá mesmo. Eu sei que vai ser ridiculamente difícil, mas paciência. Eu devo estar o quê? Acho que nem 80. Eu tá 76 ainda, porque eu tô sem tempo. É muito escroto isso. Eu brinco com vida pra caralho, que eu coloquei pra tancar, viado. Ele é um deus. Vamos vir aqui curar? Eu não sei se eu preciso curar ou preciso curar. Não, mas eu tenho um prêmio. Fight Muscle. Muscle! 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 What? Bem, beleza. Vamos ver. Vamos ver o que mais eu tenho que fazer hoje. Bem, vamos dar primeiramente aqui uma organizada nos squads. Deixa eu ver só uma coisinha, não tem ninguém, né? Não. Tô capturando ninguém, então deixa eu tirar eles, porque eu não tô indo capturar ninguém. Deixa eu ver o que isso aqui faz. Nada. Mana Challenge. Able to use the skills of the leader. Bem. O que eu posso fazer agora é o seguinte: deixar a Ivory como líder, colocar o Cristo e a Penélope aqui. Eu acho que isso pode dar bom, pra falar a verdade. Outra coisa aqui: vamos pegar alguém que esteja low level. A M pode ser uma boa aqui. Mana Challenge. Eu vou colocar aqui a Yasumi. Daí vamos ver. Eu vou colocar aqui a Serafina. E eu acho que só. Vou deixar só a Serafina. Eu acho que é a única que precisa realmente de mana. Na verdade, eu vou colocar mais gente sim. Porque eis a questão. Quanto mais gente eu vou colocar, eu não sei se divide a mana entre eles. Deixa eu ler. Members get blá blá blá. É, tá ligado? Acho que não faz diferença. Vou colocar Phoebe e Red Magnus. Red Magnus é uma boa. Ok. O que mais? Vamos ver. Tem alguma coisa pra me fazer um cheat shop? Eu não lembro. Boss floor forever. Caralho. Não, acho que não. Não, tá bom assim, pra falar a verdade.
Vamos vir aqui no Dimension Prime e o Senna. Vamos dar uma olhada. O áudio tá um pouco maior da TV. Porém, como o ventilador tá ligado, ainda assim tá ridiculamente estranho pra mim. Tá difícil pra mim ouvir o que os personagens estão falando. Então, se eu acabar pulando algum áudio, me desculpa, realmente foi sem querer, eu prometo. Fudeu! É, basicamente agora ele tem o poder pra absorver energia. Ô filha da puta, vai começar a fazer construção agora, caralho? Então, ele tem energia agora. Meu Deus do céu, me travei inteiro, calma. Agora ele tem a habilidade de absorver energia, tipo, mano, agora ele pode ficar literalmente invencível porque ele pode ter toda a energia que ele quiser. Ou é isso que ele acredita. O louco, bicho teleportou, viado. Tá ferro. Porra, eu tô falando que o filho da puta tinha que ter começado a fazer construção agora, né? Caralho. Ô louco, ninguém tinha reparado até agora. Porra, viado do céu, ninguém reparou até agora com os flashbacks. Caralho, meu irmão.
Mano, não importa o quanto ela finja, velho. Ela ama o Killian. Não tenho o que falar, tá ligado? Não tenho o que falar. Mano, agora que eu parei. Mano, o design da Serafina é muito esquisito, velho do céu. É muito, muito esquisito. Os braços dela parece que vai quebrar. Ela tem umas coxas grossas do caralho. Mano, é muito estranho. Serião, velho do céu. É o design dos games, mas mesmo assim, tá ligado? É meio estranho. Olha, ela não pode te ameaçar, mas ela pode te dar umas belas de uns tiros, tá ligado? Então, não sei se é uma boa ideia, né, confrontar, mas vai de cada um. Ah, eu tenho certeza que eu pulei. Eita ferro. Thank you.
Eita porra! Então agora a gente vai para Scorching Flames, galera. Flame, na realidade. Bem, antes foi uma porra de uma cutscene longa, quase 10 minutos de cutscene. Vamos ver. Eu não tô a fim de começar uma missão porque o vídeo vai ficar muito comprido. Então, eu não sei o que fazer, sinceramente falando. Deixa eu ver. Tem alguma coisa pra gente fazer? Fora isso, não, eu já comi o curry. Tá ali em cima. Temos as DLCs, Item World, Charter World, Nether Editor. Pô, agora peraí que agora dá pra ver se tem alguma coisa lá em cima. E a resposta é não. Filha da puta. Filha da puta. Mas ok, eita. Boa. Cara, eu realmente não sei o que fazer. Bem, a partir de agora vocês já devem ter reparado, começa a parte mais séria dos negócios, né? Que agora, a cada instante que passa, o Void Arc vai ficando mais forte, infelizmente, mas isso não. O tempo do jogo não se aplica a boss fight, tá? Talvez vocês se questionem nisso, não se aplica. Mas é um pouco tenso, tá ligado? Bem, a próxima missão vai ser na coisa do Red Magnus mesmo, então sem grandes problemas. Talvez eu coloque ele pra lutar. Não, não vou colocar não, ele tá nível 33, não. Não tem condição de colocar ele pra luta, não. Eu tenho que. Ó. Cara, o problema é que eu tenho muita pouca gente que tá pronta pra luta, velho. É realmente é muita pouca gente. São esses quatro aqui, ó. São só esses quatro que conseguem botar uma luta. Infelizmente. Eu dou meu jeito. Anyway. Mas é isso aí então, galera. O vídeo vai estar parando por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa aí aquele gostei, aquele favorito para ajudar na divulgação. Comente aí embaixo o que você achou do vídeo. Se você gostou, se você não gostou, o que você não gostou para poder estar melhorando para os próximos. E se inscreva no canal, tá dando aquela força para mim estar recebendo as atualizações na sua timeline do YouTube. Mas é isso aí então, galera. Valeu, falou, fui.